É constrangedor, é constrangedor o que está... A ah, não ser que os fatos não existiram. Porque se eles existiram, eles são constrangedor. Que O magistrado chegava a antecipar o seu próprio juízo acerca da suficiência de provas trazidas aos autos. Em diálogo de 30 de agosto de 2017, o ex-juiz encaminhou a Deltan a seguinte advertência. Esses sistemas recebidos da ODB, Odebrecht, Drause e Webday, vocês não... Vão ter que enviar isso à PF para fazer laudo pericial e depois produzir laudos específicos a cada acusação. Do contrário, vai ser difícil usar. Ou essas ou esses diálogos não existiram, ou nós estamos diante de qualquer outra coisa. Mas se eles não existiram, tem que se demonstrar que esses hackers de Araraquara são uns notáveis ficcionistas. Eles escreveram tudo isso. Mas é preciso colocar isto com muita clareza. Porque, de novo, digo: ou nós estamos diante de uma obra ficcional fantástica que merece o um Nobel de Literatura, ou nós estamos diante de um caso extravagante que este colunista do New York Times tem razão de dizer. É o maior escândalo judicial da história da humanidade. É disso que nós estamos falando.